E o Detran Piauí passa por mudanças na direção e anuncia a retomada do atendimento presencial ao público em geral através de agendamento. Vamos entender melhor como isso está funcionando com a repórter Gorete Santos, que tem as informações ao vivo. Muito bom dia, Gorete. Bom dia, Tiago, a você e a todos. Olha, os serviços do Detran de forma presencial começaram a ser realizados novamente desde ontem, a quarta-feira, né? Não há nenhuma movimentação aqui na sede do Detran neste momento. Depois de quase 5 meses, a gente sempre via muita movimentação aqui, mas agora a ideia é justamente fazer o trabalho através de agendamento para evitar as aglomerações e assim a disseminação da Covid-19. A gente vai trazer, portanto, para você as informações de como ter acesso aos serviços do Detran, que a partir de agora, pelo menos por enquanto, no primeiro momento, só pode ser feito de forma agendada previamente no site do Detran. A gente tem as informações, os atendimentos serão de segunda a quinta-feira, das 8 da manhã ao meio-dia, somente nesses horários. E nesses 2 primeiros dias, portanto, ontem e hoje, os serviços serão ofertados apenas para os municípios de Teresina, aqui na sede, e também para Parnaíba, Floriano, Picos e São Raimundo Nonato. Somente a partir da próxima semana, os atendimentos passarão a ser estendidos para os outros postos e também as Siretrans em todo o estado do Piauí. Para agendar, o que que você deve fazer? Você vai acessar o site oficial do Detran, o www.detran.pi.gov.br. Depois disso, você vai clicar no agende aqui o seu atendimento no Detran. Escolhe o serviço, pode ser habilitação, registro ou infração, e escolhe o detalhe desse serviço. Tem alguns documentos que são necessários no momento em que você for a ser atendido aqui no Detran. Você precisa trazer, portanto, o CPF, isso vale para quem não é condutor, o número do RENASC para os condutores, e só será permitido um serviço por acesso, ou seja, você acessa o site do Detran, mas só pode fazer um serviço de cada vez. É preciso trazer também a cópia dos documentos quando você vier presencialmente. O Detran, para outros serviços, né, pré-agendados, para renovação de CNH e o processo de alteração de dados, por exemplo, o Detran vai enviar um e-mail para o usuário. É necessário fazer um pré-cadastro chamado para esses demais serviços. A partir daí, o Detran deve enviar um e-mail para esse usuário com um link que ele deve acessar para poder fazer esse agendamento presencial. E aí, a partir daí, ele pode fazer também a captura de imagem e também a biometria, que são exames necessários para esse tipo de serviço. O usuário ele pode, inclusive, Tiago, a partir de agora, fazer o agendamento para os exames médicos e psicotécnicos também através do site. Antes, isso só era possível presencialmente, mas em função da pandemia e de todas essas medidas de segurança, restrições também, agora esses serviços vão poder ser feitos através da internet. Depois de agendar a entrega do processo, a pessoa deve aguardar de 5 a 7 dias úteis para receber a CNH. A nossa produção entrou em contato com a direção do Detran para tentar marcar uma entrevista, para ter mais detalhes para você que está tanto tempo esperando, mas infelizmente foi informada de que o órgão está passando por uma mudança na direção e, portanto, não teria como indicar ninguém nesse momento para conceder entrevista. Tiago.